Fala galera, mais um vídeo nesse canal Naruto Samuel. Hoje vamos aprender a fazer uma fogueira automática, vê? Carregar o botão. Fechou sozinho. Ok, como eu preciso de luz, então vou carregar. Ok, como eu fiz essa coisa assim, colocamos X-Classo e colocamos Redstone. Ok, colocamos Redstone. Depois cavamos aqui. E precisamos rocha do Nether. Não rocha do Nether. Mano, é muito difícil. Ok, tento dormir, malta. Calma. Calma, malta. Ok, malta, voltei. Ok, vou dormir. Que passou aqui à noite? Vai tem que desligar a fogueira, mano. Tem que desligar a fogueira. Não é isso que eu quero fazer. Vamos ver se funciona mais. Já funciona mais. Ok. Escavamos 3, deixamos um espaço, colocamos pistão pegajoso. Colocamos laje de... Na laje não, eu não encontrei o bloco, então estou fazendo com laje. Ok, cobrem aqui. Cobrem. Quem entrou foi meu amigo. Foi quem entrou no final, mano. Quem entrou no Minecraft proibido? Ah, o Steven. Steven! Tá, Steven. Eu tava fazendo um vídeo no YouTube, calma, né? Entraste sem pedir permissão. Falta de respeito. Desculpa. Ok. Pronto, malta. Fizemos já a nossa primeira coisa. Ok. E aqui colocamos laje de madeira. Não, de tijolos. Botão aqui. Botão aqui. Vou colocar tudo no meu inventário. Na cara que eu tenho. Colocar tudo no meu inventário. Quadro, preciso de quadro, amigos. Ouvem, preciso de quadro. E eu preciso de isto e isto. Coloco aqui, coloca a flor. Coloquem a flor, qualquer flor que querem. Um quadro que vocês preferirem. Pronto. Só carregar no botão. Ai. Ai. Só carregar. Foda-se. Só carregando. Olha só que aparece fogo. E carregando aqui. E desaparece. Ok, malta. Acabou o vídeo. Até o próximo vídeo. Que eu vou fazer no próximo. No próximo. Buia, mamãe. Não! Não vai. Fogo! Ok. Desculpa, foi sem querer. Cala a boca.
Então, malta, até o próximo vídeo e tchau. Desculpa pelo incomodo com o Steve, que é que ele tá fazendo aqui. Uma mulher. Não sei quem, eu não sei o que ele fez. E também desculpa por essas coisas. Então, tchau amigos, até o próximo vídeo. No próximo vídeo, talvez possa jogar com o maior youtuber, o Atos. Pode ficar aqui no meu canal também. Até o próximo vídeo. E tchau, galera. Adeus.